Hello, people! Estamos mais uma vez com Final Fantasy XIV, porque mais um evento chegou. Dessa vez é um evento de verão, que ele chama de Moon Fair. E pelo que eu tô vendo, dessa vez o evento é bem minúsculo. Então, vamos ver como é que vai ser. Primeiro, eu tô de Power Ranger, mas eu vou começar, vou ver o que que tem. E aí, dependendo, a gente troca pra uma roupinha de verão, né? Tem que falar com essa pessoa aqui. Aí eu ganho o emote. Ah, Moonfire Fair. Ah, eu tenho que ir pra Costa del Sol. Vindo pra cá, vocês vão ver como é que vai ficar a situação. Aí eu vou trocar de roupa por uma roupa de veraneio. Aí fica mais verão. Eu tô tentando chegar no level 80 pra pegar o Pictomancer. Mas tá difícil, porque eu tô jogando tanto jogo ao mesmo tempo que eu não consigo. Eu tava pensando em usar. Não, essa daqui não. Então usar essa roupa aqui. Super verão! Pera, eu não consigo? Por que não? Ah, tá. Porque no caso, eu não consigo apply. Por quê? Ok. Então, se eu não consigo apply. Pronto. Eu apliquei, só que o problema é que tinha muita coisa em cima, aí não dava pra ver. Vamos, pronto, agora estamos pronto pro verão. Ali, ó. Não, essa aqui é a dançarina. Cadê? Não tem mais ninguém. Ah, tá, pô. Ela fala, pô, não é possível, não tem mais ninguém. Gente, o verão tem que ser assim. Eles dão essas roupas de propósito. Palhaçada. Eu acho que se a gente for pro negócio lá de. Ah, isso aqui é do PVP. Peraí, deixa eu ver. Deixa eu... Ah, que bicho feio! Isso aqui é a montaria mais alta do PVP. Agora, né? Não, dessa série. Mas tá bonitinho meu personagem aqui em cima. Vamos voar um pouquinho. Pra gente ir lá pra ilha do que tá rolando o um evento. O povo não tem nada, mano. O pior é que eu botei aqui pra eu não receber coisas, né? Enquanto eu tô gravando, mas não adianta. O povo não se segura. Olha isso aqui, olha isso aqui. Isso aqui tá todo mundo fazendo um negócio de verão. Cadê? Deixa eu ver se tem mais gente usando roupinha de verão. Meu Deus, um calor desgraçado de preto. Olha isso, coisa horrorosa. Isso aqui tá streetwear, gastou 20, 25 dólares. Pelas roupas todas. Bom, outro. Olha a roupa toda. Gente, esse povo, meu Deus do céu, cara. Aqui, ó. Esse aqui tá de boa, aqui, ó. Esse aqui que chegou aqui agora. Finalmente. Uma coisa de verão. Essa aqui também tá de verão. Tá vendo? Ah, os tiozinhos ali, ó. Ah, esse é o evento de verão, gente. É a Olimpíada do Faustão. Eu sempre sou ruim. Aí eles se exercitando. Aí, tá vendo? Não sou só eu. Na verdade, eles estão usando a mesma roupa que eu. Acho que foi nesse daqui que foi dado. Eles exercitando. Eles estão fazendo o um exercício do Zack do Final Fantasy VII. Vamos fazer o um evento. Que esse povo não sabe curtir verão direito. Cadê? Ok, ajudar. Ajudar com o quê?
Ai, meu Deus, de novo. Eu sou muito ruim. Não, cara, desde que começou esse evento, o que é aquela ideia do Power Ranger? No final? Desde que começou essa parada, que eu sou muito ruim nisso. Ai, que bonitinhos! É uma. Nossa, é um pedaço de gelo. O tio, ó. O quê? O monstro? Tá bom. Já que é assim, sim. Já que estão falando. O que eu vou fazer? Vem pra cá, né? Aqui, ó. O que tá fazendo? Que tá olhando? Vai pra cá? Pra onde que é? Ah, pra ali. Ah, aqui, ó. Tem mais uma aqui usando o verão nenhum. Até um povo aqui que, pelo amor de Deus, totalmente coberto. Esse povo doido. Ela tá falando que tinha um monstro atrás da pedra. Por que que eu acho que você tem a ver com isso, hein? O que que houve? Ué? Uma dança? Dance Off. Ih, saíram na porrada na dança. É aquele jogo de. Do Persona? Dancing All Night? Lá vem, vamos ver. O que você achou? Ah, aí está. Ah, tá. Esses são dos antigos. Ah, um catuá. Catuá em Nalanoseia, realmente. Eles são de Tanalan. Me desculpa. E o troço lá do Power Ranger explodindo lá atrás. O que que você fez, minha senhora? Ela veio de Udar. Ela tem um pet, um deles é um. Vamos capturar uns cactuários. Essa roupinha aqui, que ele tá usando, eu tenho ela uma versão em azul também. E foi. Foi dada em 2022, eu acho. A de 2023, que é o Power Ranger, eu peguei pela loja. Que eu não participei do evento de 2023. E o de 2024, pelo visto, nem roupa vai ter, né? Vamos lá. Pam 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 pam. Pam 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 p
Ai, que bonitinho! Olha o Catuá, doidinho. Surtadíssimo. Que é isso, garoto? Tá bêbado? Será? O que esse troço precisa de exorcismo? Então vamos lá, fazer um motivo, que é um emote que a gente vai ganhar. Então vai. O tio achou aí. Olha o que fofinho. Mas não tem mais? Tem mais seis, viu? A gente achou cacti. Falta cactilo, cactina, cactistopher. Minha filha, ela trouxe sete cactuars. Isso aí não dá problema com a alfândega, não? De eu dar pra lá não ser? Pronto, ganhei o negócio. Aí agora, eu acho que eu vou ter que usar. Eu troço no, nos seis cactuais que estão faltando. Você aprendeu o tio achou, hein? Ó, eu tenho sérios problemas com emotes. Porque. Aqui, isso aqui. Deixa eu botar ele pro favorito. Eu não sei o que que acontece, os favoritos desaparecem. Os meus favoritos desaparecem. Aqui. Eu tenho os favoritos. Ah, cara. Eu tava querendo testar isso aqui rapidinho. Isso aqui. Aqui eu tenho que estar nadando, né? Calma aí. Ó, nadando. Pera. Ai, que bonitinho. Agora que teve o update gráfico, né? A graça. Tá mais bonito. Ah! O outro se vestindo de morto. Que ódio. Pera. Alô? Pera. Ai, Leandro, calma aí. Deixa eu usar de novo. Aí, tá vendo? Eu sou muito ruim pra usar emote. Ai. Pronto, calma aí. Temos uma pessoa morta e uma pessoa vivendo a vida. Olha, olha, olha. Ai, que delícia. Psh, ninguém olha aqui não. Psh, esquece aqui. Que escroto, eu não aguento. Vamos lá? Vamos. Ah, ele ainda fica com carinha bonitinha, quer ver? Calma aí. Ele ainda fica sorrindo, eu não tinha visto isso. Meu Deus do céu. Eu tenho muito que rever como que eu faço emote rápido. Pior que o pessoal fala, faz macro. Ah, mano, não tem paciência para macro, não. Olha a carinha dele! Olha! A cara dele. Nossa, eu acho que eles melhoraram as expressões sociais demais nesse update gráfico que teve do Dawn Trail. Demais. Olha isso. Bem mais melhor de bom. Bom, vamos lá. Vamos lá. Eu tenho que usar o tal do Yuti Shoy, né? Cadê?
Será que eu tenho que usar aquela porcaria? Deixa eu botar isso aqui pra cá. Isso porque daqui a pouco, depois, quando eu quiser, eu vou botar a roupinha de Ranger de novo e eu vou ter que usar isso aqui. Isso aqui. Tá bom. Anyway, vamos lá. Fazer a missão. Vamos lá. Ok. Pera, os bichos estão lá em Costa del Sol mesmo? Eu tenho que ir pra lá de volta? Pam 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 pam. O cactuar. Eu apertei o zero. Ah, não, é Ctrl zero. Pronto. Tararara. Ai, que fofinho! Tem mais do outro? Não tem mais do. Ah, tá. Como são seis, cada um ficou com. Com dois. Dois, quatro, seis. Tá, beleza. O que você tá fazendo aí, minha filha? Ou filho, sei lá, não sei. Amade! Deixa eu ver. Se eu fosse cactuar, onde eu estaria? Aqui. Onde tá cheio de. Tá entupido de gente, né? Deixa eu tirar o negócio agora, dessa vez. Ah, não tô gostando disso. Ele tá do lado de um troço que vai explodir. Pode sair. Sai! Sai! Oh, ah, achei que fosse explodir, não é. É bola. Ah, desculpa. Eu tirei o UI, esqueci que precisa da UI pra continuar o troço. Agora voltamos pra Costa do Sol. Turu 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 turu. Final Fantasy 9. Tchau. Eu não tenho catuá, tem dois. Toma. Pronto, acalmamos os bichos, mas olha só, rapidinho, com licença. Não, eu ia mostrar. Sabia que ia falar mal, né? Você não tem. Ah, que é isso aqui? Olha lá, esse povo. Tá bom, né? Aqui, essa aqui tá de melhor. Aqui, aí, tá vendo? Tem umas pessoas que sabem o que significa o evento de verão. Ah, esse aqui. Nossa, que roupinha linda! Olha que linda! Adorei, uma graça. Ah, ali, ó. Todo de preto também. Uma graça. Tan, tararam, tan, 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 tan. Oh, meu Deus, que isso? Não, apertei o espaço sem querer.
Aí estavam bêbados. Ele deu vinho pros cactuar. Ele deu vinho pros cactuar. Por isso que eles estavam daquele jeito, tava tudo bêbado. Mas vamos ser sinceros. O que mais tem gente bêbada fazendo merda? Então, normal. Olha que lindo o sol! Que bonito! Completado. E nossa quest dessa vez foi muito pequena. Minúscula. Aqui tem um vendedor. Tem um vendedor. A senhora tá vendendo o quê? Isso aqui é aquele negócio que faz explodir, né? Tabletop. Amiga, isso aqui não é nada. Ah, só tem isso. Peraí, não, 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 não. Calma, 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 calma. Meu Deus. Caraca, apertei duas vezes errado. Minha sinomínsia. Deixa eu ver no Epic's Castle se eles não têm nada pra vender. Não é possível, gente. Parará, papará, papapá, papapá. Com licença, vocês são muito chatos, vocês todos. Bando de chatolino. Vamos ver aqui. Eu sei que tá rolando o festival de verão aqui. E a quest começa aqui, mas. Amiga, não tem nada para vender? É sério? Caraca, não. Ai, festival de verão. Vamos voltar então pra lá. Cadê? Agora não lembro. É Alter? Não, não é não. Não. É Eastern? É, Costa do Sol Eastern. Pam, pam, pam. Parará, papará, papapam. Parará, papará, papapam. Vamos lá, vamos testar o course, né? Oh, meu Deus. Eu não lembro desse bicho aqui, não. Jesus, às vezes tem uns troços que aparecem aqui. Agora que eu não lembro onde é que começa. Eu começo aqui, ó. Ah, viu? Eu não posso usar o. Vamos ver. Ou melhor, espera aí. Isso, primeira parte. Parará, papapá, parará, muito bom. Eu odeio isso, cara. Porque aperta pular e ele pula rápido, muito alto.
Eu ainda não aprendi como é que faz para pular pequenininho. Ai, ai, ai. Agora, como é que eu faço? Quer ver? Eu vou pular. Ai, ele passa reto. Ai, que ódio. Tá ficando de noite, significa que teremos chuva. Calma aí, esperar aquilo explodir. Pronto. Passa, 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 passa. Espera explodir. Nossa. Pronto, explodiu. Eu acho que não pode correr. Foi, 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 foi. Espera os bichos, espera os bichos. Não, pera, pera, pera. Ei, ele tá roubando! Seu ladrão! Pam, pam, pam. E como é que você tá fazendo ali? E pronto. Obrigado, tá? Isso aí, muito mais legal. Olha que bonitinho. Ah, comidinha aqui. Para, pa, pa. Isso aqui é para um Lalafel? Pa, pa, para, pa. Meu senhor, você tá fazendo o quê? Pode sair, tá tirando foto? Ah, tá bom. Eu sei que esse povo gosta de tirar foto, né? Eu não faço ideia do que seja. Calma aí, ali os fogos de artifício que eu falei. Onde é? Calma, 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 calma. Meu Deus, olha só. Pessoa catando feijão. É. Ranger pose 1R. Tu, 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 tu. Explode. Aê! Deixa eu ver se eu consigo trocar a roupa. Não, ou não. C. Aqui. Eu não vou ficar o tempo todo com isso aqui mesmo. Ah, não posso botar a Glamour Blade. Tudo bem. Então. Ah! Pior que eu gosto muito da pose do azul também. Pera. É. Ou é black? É o yellow. Yellow pose. Eu gosto muito do yellow pose. Tram! Três. Tá. Era pra ela explodir. Ei, não era pra explodir? Explodiu. Tá rolando fogo de artifício lá em cima. Então, gente, tem muita gente. Ai, que lindo aquele negócio ali. Tem muita gente que gosta de subir lá, no topo. Eu nunca consigo. Tá? Eu vou tentar uma vez. Mas. Não é algo que eu consiga fazer. Tá? É uma coisa muito difícil para mim. Exatamente porque. Por causa dos pulos, tá ligado? Ó, eu não tô conseguindo nem pular aqui. Olha isso, como é que ele dá um pulo gigante desse jeito? Eu não entendo isso. Como é que eu faço pra pular pequeno? Aqui é pulão. Aí, olha isso, como é que eu faço? Nunca sei. Para, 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 vai, deixa eu ver como é que você faz. Rapaz, não é que conseguiram? Como é que vocês fazem isso? Ai, consegui, consegui. Até o Korg aqui! Korg foi. O Korgzinho deitado e tudo!
Vamos lá. Oh, meu Deus. Ai, meu Jesus. Queria ser igual ao Korg. Pronto, consegui. Aí agora, pro resto do negócio, tem que pular ali, ó. Fazer isso aqui que o pessoal tá fazendo. Que ali atrás tem outro. Muito bom. Não! Eu vou cair! Meu Deus, eu não consigo! Fui direto. Ah, mano. Ficar vendo o jogo de ativista que é a melhor coisa que eu faço. É isso. Eu acho que só pra conseguir trocar um pouquinho. Só pra eu. Vamos, deixa pra trás aqui a velhinha. Vamos fazer o seguinte. Vamos sair aqui rapidinho do evento. Ah, pronto, agora eu posso trocar de roupa, provavelmente. Eu quero fazer um teste. Uma coisa que eu não consegui fazer no ano passado, porque eu não participei, né? Ano passado. Tá. Oi. Aqui. Aí eu vou lá, eu vou botar o recomendo. Recomendado. Ó, tá vendo? Já entrou com a roupa. Por quê? Porque, cadê a roupa de Paulo Ranger? Meu Deus, as minhas roupas de PVP. Aqui, a roupa de Paulo Ranger. Tá vendo? Por quê? Ele só, o Power Ranger, o body, ele é só aqui em cima. Então não importa o que eu tenho embaixo. Ele vai ficar só a cabeça e o body, só. Eu tinha que tirar esses dois aqui pra poder ter o resto, entendeu? Tá, beleza. Eu botei de volta o glamour que eu queria. Agora vamos voltar pra lá. Eu quero super tentar pegar a gravação do meu Power Ranger explodindo as coisas atrás. Vamos lá. Bora, Paulo Ranger! Paulo Ranger! Vou ter que pular aqui de novo pra poder chegar lá em cima, né? Ou não, posso tentar por aqui. Acho que aqui eu consigo mais. Foi, explodiu. Ok. Mas a senhora tá parada aí há 70 anos que eu já vim aqui você aqui, hein? Sua ridícula. Pior que eu acho que não vale a pena correr. Ou não sei se pode correr, eu não lembro. Explodiu. Explodiram. Ui. Não explode, não. Pronto. Como é que a pessoa consegue chegar ali em cima? Anyway. O que eu quero tá aqui. Tururu, turu, turu, pode, carai. Eu tenho que ver quanto tempo é. Ó, explodiu. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Então, basicamente, 25 segundos. Então, dois, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25! Aê! Consegui! E é com isso que eu vou embora. Até a próxima. Porque, no caso, eu espero, vou ver, se eu consigo fazer o. Se eu consigo gravar eu começando o Pictomancer. Vai demorar um pouquinho, que eu tô no level 78. Ele libera no 80. Vamos ver. Mas até lá. Esse foi o Festival de Verão. Até a próxima. Tchau, tchau.